Natal, Feliz Natal, e que Deus lhe guarde, próspero ano e felicidade. Por um Natal, luz de um tempo novo, por um Natal, luz de amoroso, por um Natal lindo pro meu povo, é o que quer meu coração. Por um Natal, luz de um tempo novo, por um Natal, luz de amoroso, por um Natal lindo pro meu povo. E assim, meus amores, eu te vai desejando um bom dia, meu infantil 4, tudo bem, meus amores, com vocês? Hoje a aula é do dia 3 do 12 de 2020 e hoje é quinta-feira. A gente tem, ó, muitas coisas para estudar que são super legais. Hoje nós vamos estudar revisar os números. Vamos estudar também sobre os meios de transporte. E também vamos estudar uma coisa que é super legal do Natal, que são os símbolos de Natal, que faz com que essa época do ano seja maravilhosa, mais do que as outras que estão por aí. Então a gente vai entender quais são os símbolos e por que que eles existem, tá certo? Cada um tem o seu significado. Então vamos lá fazer a nossa oração de todos os dias para a gente começar os nossos conteúdos. Vamos lá, fazendo a oração com a tia Selênio. Bom dia, meu Deus querido, as aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoa nossa escola, nossa classe e nosso lar. Muito obrigada, meu Deus, muito obrigada, meu Senhor. Não há riqueza maior que possuir o seu amor. Amém. Alegria, este dia vamos festejar. É Natal, é Natal, noite de Natal. Que alegria, este dia vamos festejar. Meus amores, vamos agora conhecer os símbolos natalinos. Vamos lá? Será que algum de vocês conhece, ou já ouviu falar um desses símbolos? Se não, vamos aprender, vamos observar quais são esses símbolos. Vamos lá? Vamos começar pelo presépio. Está aparecendo para vocês? Tia, o que é o presépio? É o cenário onde Jesus Cristo nasceu. Então, lá vai ter todos os personagenzinhos, né? Todos os santinhos, os magos, os animais que estavam lá durante aquela cena para formar o cenário e simbolizar. Aí, nos dias antes do Natal, Jesus Cristo não está na manjedoura. Só pode colocar Jesus na manjedoura a partir do dia 25. Tá certo, meus amores? Então, vamos lá. Para o próximo símbolo, está aparecendo aqui para vocês, é a estrela. Lembra que em cima da árvore de Natal fica uma estrelinha? Lembra? Tia pegou até uma para mostrar para vocês. Olha aqui o tamanhozinho dessa árvore. Em cima da árvore tem uma estrelinha. E essa estrelinha a gente chama ela de estrela guia. Por que, tia Selene? Porque foi uma estrelinha que passou lá pelo céu e ela guiou 3 magos para ele ir até lá onde Jesus nasceu, certo? Então, a estrela simboliza luz e chama a atenção de todos para dizer que Jesus está nascendo. O próximo é o pinheiro, que é a árvorezinha, né? Só a árvore, sem os enfeites. A árvore também tem um significado, gente. Sabe qual é? Ela é a única árvore, o pinheiro, né? Que não perde as suas folhas no inverno. Você já parou pra pensar que quando está nevando, vocês sabem, né? Aqui no nosso Brasil não neva, mas em outros países por aí, na época do Natal, está nevando. E quando neva, algumas folhas das árvores caem. E as árvores ficam completamente sem folhas, menos o pinheiro. O pinheiro ele fica ó, todo verdinho ainda, por isso que ele é tão importante e usado no Natal. Vamos para o próximo. É a ceia de Natal. Quem costuma fazer a ceia de Natal
ter um banquete cheio de coisas deliciosas para a gente comer. Significa alusão à fome que algumas pessoas, alguns povos lá de antigamente passaram fome. Por isso que no Natal a gente sempre gosta de ter lá a mesa cheia de coisa, tá certo? E o próximo é as canções natalinas. A musiquinha que a tia tá colocando, né? Durante esses dias, tanto na abertura, quanto quando a gente vai começar a falar do Natal, eu te coloco essas músicas. Pois pronto, ela também traz um significado muito importante para nós. Qual é, tia Selene? Elas reforçam os valores cristãos, os valores da nossa religião, né? E a alegria e ao amor ao próximo. E os valores, né? De Jesus Cristo. Certo, meus amores? Eu espero que neste Natal você olhe para esse símbolo e saiba que cada um deles. Ah, gente, e tem muitos outros, tá certo? Eu só trouxe esses principais que eu acho. Mas existem o sino, ele também tem significado. As bolas da árvore de Natal. Tem muitos, muitos outros que a tia não falou, tá bom? Mas esses que vocês possam olhar durante a época do Natal e saber os seus valores. Tá bom? Vamos lá começar nossa aula agora. Meus amores, vocês já pararam para pensar como os números são importantes, como os números estão presentes na nossa vivência, no nosso dia a dia? Um exemplo é quando a gente quer saber a hora, né? A hora do dia. A gente tem um controle das coisas que nós vamos fazer a partir do horário. Não é verdade? Temos hora para tudo. Hora para comer, hora para tomar banho e assim vai. E quando a gente vai olhar para essas horas, a gente se depara com o quê? Com os números, não é verdade? E esse é só um dos exemplos que a gente utiliza esses números. Por isso que é bastante, bastante importante nós conhecermos todos os números. E eu sei que você aí que está assistindo o vídeo da tia já conhece até o número 20 ou até mais adiante. Mas vamos mais uma vez repetir com a tia Selênia a ordem dos números. Vamos lá. Eu sei que vocês já aprenderam, mas vamos lá novamente. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois do 10, a gente vai começar a repetir os números, né? 11, o 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e o nosso último número, o 20. Sabe o que a tia acabou de lembrar? Que nós, quando somos crianças, né, vocês, eu aposto que já brincaram aí. Esconde-esconde, não já? Pois é, alguém tem que ir lá na parede contar até o número 10 ou até o numeral 20. Olha aí, outro exemplo para você ficar aí muito coladinho com os números. Olhar o sinal, olhar para um lado e para o outro. Tem que esperar, fechar o sinal para atravessar. De novo. Tem que parar, olhar o sinal, olhar para um lado e para o outro. Tem que esperar, deixar o sinal para atravessar. Então, meus amores, com a música da Xuxa, quando a tia era criança, a tia assistia muito, muito, muito a Xuxa. Não sei se vocês aí escutam em casa, mas a tia gosta muito das musiquinhas dela, que até tem ensinamentos para vocês. E o assunto dela é sobre o trânsito. Quem aí já andou de carro e ficou prestando atenção no semáforo? O nosso assunto de hoje é esse. Existem dois semáforos, o dos pedestres
e para os carros. Vocês já pararam para perceber? O dos pedestres está aparecendo para vocês. Tem as pessoas passando, né? Tem a cor verde, que a pessoa pode passar, e tem a cor vermelha, que a pessoa não pode passar. Quando ficar acesa, você vai ter que saber o que fazer. E nós, pedestres, a gente só pode atravessar aonde essa linha? Na faixa, e o nome já diz, faixa de pedestres. Você tem que atravessar somente por ali, porque se um carro vê você atravessando, automaticamente ele tem o direito de parar para você passar. Então é muito importante sempre passar pela faixa de pedestres. E também nós temos o outro semáforo. Quando você crescer, quando você tiver o seu carro ou a sua moto, você tem que prestar bastante atenção. Existem três cores neste semáforo dos carros, né? Do trânsito, que é o vermelho, o amarelo e o verde. O verde, os carros estão passando. O carro pode passar. Verde, pode passar. O amarelo já é chamando atenção para o motorista, porque ele já vai ficar vermelho. Então, ó, quando já estiver no amarelo, o motorista já tem que parar, porque logo em seguida vai vir o vermelho, que é pare. Deixa eu repetir. O verde, você pode passar. O carro, a moto, pode passar. O amarelo, atenção! Já vai ficar vermelho, então pare. E o vermelho não pode passar em hipótese nenhuma, porque lá na faixa de pedestre pode estar passando alguém, alguma pessoa. E vamos revisar o conteúdo que a gente estudou na aula passada, que são os meios de transporte, que existem três tipos, que a gente vai falar rapidinho para a gente revisar. Existem os aquáticos, que são os barcos, os navios, as canoas, né? Que eles andam pela água. Aquático são os transportes que andam pela água. Também existem os aéreos, que nem um avião, um helicóptero, um balão, eles andam pelo ar, voando. E existem os terrestres, que andam pela terra. O carro, a bicicleta, a moto, o trem, o caminhão e muitos outros. Então existem três tipos: aéreos, que são no ar; aquáticos, que são na água; e os terrestres, que andam pela terra. Tá bom, meus amores? Vamos agora às atividades do dia. Matemática, vamos encerrar o nosso querido e livrinho livre de matemática. Página 159 e 160, as duas últimas páginas do nosso livro. E olha, a nossa última página você vai conhecer o número até o 29, ok? Vamos lá para a questão, essa questão da página 159. A Lívia, essa garotinha aqui, ela precisa encontrar o seu cãozinho. Ajude a chegar até ele seguindo a sequência de 1 até o 20. Então você vai só ligar. Cuidado para você não descer para ir para um número errado, ó. Tem vários números estranhos no meio do caminho. Você tem que saber a ordem bem direitinho. Então vamos contar com a tia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ela achou o seu cãozinho. E na página 160, você vai continuar escrevendo os números, só que dessa vez do 20 ao 29. Ó, meus amores, a gente vai escrever o número na frente de todos e colocar, ó, o 1, o 2 atrás. Então vai ficar, ó, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Essa é toda a família do numeral 20. Vamos agora para a sociedade, com a página 72. Observe os meios de transportes para formar as palavras completando com as vogais.
Depois você vai circular os transportes que se locomovem no ar, voando pelo ar. A primeira, meu transporte é o carro, a e o o, as vogais, né? Depois vem um barco, um a e um o também, o ônibus, i e o u, avião, o avião tá circulado, porque ele é aéreo. Embaixo, helicóptero. Eita, que nome grande, hein? Olha aí, e o o. Moto, são dois o. E a bicicleta, e o a. Ok, página 73, lá vem um semáforo. Você vai pintar os semáforos dos veículos de acordo com o significado. E ah, meus amores, cada cor tem o seu lugar, viu? Você não vai pintar aqui, aqui e aqui, não. Cada cantinho tem a sua cor. No caso do vermelho, é aqui em cima. Você vai pintar só um aqui em cima, ele é vermelho. O amarelo, aqui no meio, ó. E o verde, o último. O vermelho aqui em cima, ele vai significar o pare. No meio, o amarelo, atenção. E o de baixo aqui, siga. Pode passar. Estas placas de transportes, você vai pintar de verde o bonequinho da placa siga e de vermelho o bonequinho da placa pare. Então, aqui em cima já tem dizendo, né, ó? Aqui ele tá parado. Então, este que é o siga e aqui o pare. É o bonequinho que está parado. É um guarda de trânsito. Página 75. Pinte o semáforo com a cor certa para o pedestre atravessarem a rua. Em cima da faixa de pedestre, você vai pintar de verde o bonequinho que pode atravessar. Siga, né? Ouça a leitura. Toda criança ela deve aprender. Não pode nunca esquecer. Quem é esperto atravessa sempre na faixa de segurança. Pinte a faixa de segurança. Cadê a faixa de segurança? Tá aqui. Você deve pintar de amarelo, tá bom? Por onde essas crianças estão atravessando. Página 77. Observem as imagens e pinte aquela que mostra algo errado no trânsito. Por onde esta criança está atravessando? Gente, por dentro dos carros. Isso não pode, isso é errado. Pode acontecer alguma coisa ruim, não é verdade? Deve atravessar pela faixa de pedestre. Essa daqui, como eles estão na faixa, está correta. E a última página, página 78. Você conhece alguma placa de trânsito? Você saiu por aí viajando observando as placas no trânsito? Se não, vamos observar e aprender algumas placas que existem por aí. Elas existem para facilitar o dia a dia dos pedestres e dos motoristas. Vamos observar as placas de trânsito abaixo e circule aquela que você já conhece. Olha aqui. Proibido estacionar. Não pode quando é está cortado. Não podemos estacionar o carro, não é? Quando é está assim, pode atravessar. Esse daqui significa que é uma escola, ok? Esta daqui, meus amores, significa passagem de pedestres. Se tem essa placa por aí, é porque tem alguém passando aí pela faixa, então o motorista tem que ter atenção. E essa aqui é proibido o tráfego de bicicleta. Alguém andando de bicicleta não pode nesse local que tem essa placa. Tá certo, meus amores? Só para vocês conhecerem. E se você já tiver visto por aí alguma, você circula, tá bom? Meus amores, aula de hoje foi essa. Espero que vocês tenham compreendido tudo direitinho. Fiquem com Deus e até amanhã com um novo vídeo, se Deus quiser. Tchau!